we got going. You hold the strings without me knowing. Why do I have to suffer through the thinking? Why do I have the feeling that we're sinking? I need to find a way. Beleza? Aqui quem tá? Falando da Pedra trazendo mais um vídeo pra vocês. Só que hoje a gente tá aqui com mais um episódio dessa série de Pokémon, mano. Sim, essa série que vocês gostam muito. Então, se você gosta de Pokémon aqui no canal, deixa muito like e comenta aí embaixo, mano. Hoje a gente tá aqui pro episódio super legal, onde a gente vai evoluir o nosso Riolo para lutar. Lucario, mano, sim, um Pokémon tipo lutador muito legal. Então, você gosta desse Pokémon, então, igual eu, tá ligado? Comentem aí, eu gosto muito do Lucario, tá ligado? Porque, meu querido, eu tô aqui, ó, a tempo, assim, upando o meu Riolo. Não upando, vamos dizer, aumentando a felicidade. Porque o Riolo, pra ele evoluir, ele tem que estar 255 de felicidade. Assim, você dá, evolui um level dele, ou dá um Hurricane que ele já... fica de boa, tá ligado? Mas enfim, hoje eu tô aqui com o meu amigo Nicolas. Tudo com você, Nicolas? Cadê você, meu querido? Tá tentando capturar a Melody de novo? Capturando. É. De novo, amigo? Ah, você não, velho, desiste, não, amigo? Eu tô precisando de um lendário, você tem dois. Ah, não, eu tenho dois. Eu tenho a Meloeta e tenho o Entei. Eu tô precisando de um, eu não tenho nenhum, cara. Vai, vou segurar assim. Tô segurando. Vai, segura com sua barriga. Meu Deus. Tá, eu vou tentar capturar, calma. Eu vou tentar capturar, aí eu te dou qualquer coisa, beleza? Beleza. Se ela for pior, se ela for melhor que a minha, já sabe, né? Essa aqui é minha. Ah, não, tem essa não. É, claro que tem. Eu capturei com a minha Pokébola, meu querido. Cadê ela? Ai, não deu, tá, enfim, vai tentar capturar aí, meu querido, porque, meu querido, antes da gente evoluir o Riolo, a gente tem que ir ali no cantinho dos esquisitos colocar o desenho de hoje, entendeu? E depois, mais pra frente, você me fala o que você conseguiu aí, porque no último episódio, já ficou mais da metade do episódio, tentando capturar a Meloeta, pro final matar ela. É triste, mas tudo bem. É impressionante porque eu consegui matar, mas é triste porque eu não... matei. Mas tudo bem. Ó, amigo, eu preciso que você fale o nome do inscrito de hoje, entendeu? Porque todos os episódios a gente tem cantinho do inscrito, entendeu? Então fale pra mim, meu querido, o inscrito de hoje. Amigo, o nome do inscrito de hoje é o Diogo Barbosa. Diogo Barbosa. Vou colocar aqui Barbosa. É Barbosa normal, né? É, Barbosa normal. Beleza, tá, mano. E olha isso daqui, o desenho dele ficou muito legal, tá ligado? Ele fez... deixa eu só pegar aqui uns blocos, porque eu não tô conseguindo ver direito, porque eu tô sem Optifine, acabei esquecendo isso aí. Mas tudo bem, ó. Deixa eu pegar um bloco ali rapidinho, que a gente sobe ali um bloquinho só pra mostrar, porque eu tenho que pegar o Optifine pra dar zoom, senão eu não consigo mostrar o desenho dele direito, beleza? Mas tudo bem, ó. Vou pegar aqui pedregulho mesmo e a gente já sobe. Mano, eu tenho que enfeitar essa casa por dentro logo. Sério, né? Tipo... eu concordo, não enfeito plenamente as coisas por dentro. Cara, na minha última série, eu não enfeitei. Eu enfeitei na Ultimato, enfeitei, caraca. O que, é de Pokémon? É, não, de Ultimato eu enfeitei, cara. Ah, não, de Ultimato eu enfeitei. Olha aqui, mano, o desenho. Enfeitei, vai, cala a boca. Ó, mano, olha o desenho do Diogo Barbosa, cara, ficou muito legal. Ele colocou ali, meio dia que ele fez, ele fez dia 21/8/2019, isso aqui, 91, meu Deus, 1991. Nossa senhora, ele previu, ó, há muito tempo. Esse desenho tem dia já, gente, porque a gente adianta vídeos, entendeu? Porque a gente tem escola, etc, então a gente adianta alguns vídeos na semana, mas tudo bem. Ó, e aqui ele colocou o nome dele, entendeu? Ele colocou ali, ó, Pikachu, ele fez meio que a nossa casa, eu ali embaixo, fez aranha, fez o Squirtle, o Charmander, o Pikachu, o Portal do Nether, fez o Nicolas, fez um monte de coisa, ele enfeitou o desenho, tá ligado? Então, muito obrigado pelos desenhos, mano, se você quiser mandar um desenho para participar do cantinho dos igual o Diogo aqui, entendeu? É só você comentar aí embaixo que a gente vai colocar, beleza? Só você comentar não! Mandar o desenho lá no Twitter. Nossa, eu já tava com o vídeo aqui, entendeu? Mas tudo bem. Pedro, só me manda o desenho lá no Twitter que eu te coloco aqui no desenho dos inscritos, beleza? Se você não vai entrar na cantina dos inscritos, se você não conseguir, entendeu? Entrar até o final da série,
A gente faz uma live, igual a gente fez com o Ultimato, entendeu? É, tipo assim, eu tô gravando o dia que eu vou fazer a live, entendeu? Mas a gente vai fazer, já fez uma live aí de Ultimato, colocando os desenhos aí que faltaram, que a gente pegou lá no Twitter, beleza? Então, se você conseguir entrar, a gente faz em live mesmo. Mas tudo bem. Nicolas, meu querido amigo. Sim. Então, ó, hoje é dia da gente pegar o nosso Lucario lindo e maravilhoso, entendeu? O meu Lucario, na verdade, entendeu? Então, eu vou pegar aqui o meu Entei. E vou pegar aqui o meu Charminion, porque a gente vai fazer a mesma tática, entendeu? Tática, tá ligado, tá ligado. Porque, meu querido, aquela tática, a gente evoluir o nosso... Peguei! Pegou? Peguei! Ah, mentiroso! Eu jamais que... Ah, deixa eu ver, tô indo aí, cadê você? Eu tô aqui, meu querido, tô aqui. Tô te vendo. E você não vai acreditar, meu querido. O quê? Olha pra mim, cadê tu? Não tô te vendo. Eu tô te vendo, mas não tô te vendo. Ué? Você é embaixo da árvore? Cadê você? Eu acho que eu já te vi. Cadê você? Cadê agora tu? Ué? Ah, tá. Te vejo. Aqui. Ó. Meu querido, você não tem noção. Você não tem ideia. Eu tava atacando o trovão, não tava pegando. Daí eu traquei uma Pokébola e olha só. Eu tô falando que a Pokébola... Ah, eu peguei a Pokébola! Eu tô falando que a Pokébola é a melhor de todas. Nossa, total. Nossa, mas não, a Meloetra é bonitinha, hein? Juro, foi cagada, porque eu acho que não pega. Não mas sei, tudo bem. Ó, tá com a Meloetra. Deixa eu matar sua Meloetra. Não. Pra evoluir meu Riolo. Ah, é verdade. Na verdade, bom, coloca só a Meloetra no seu time. Então, pera aí. Vai lá no PC, coloca só a Meloetra, que assim que eu matar a Meloetra, já vai evoluir, tá ligado? Então, meu querido... Tá. Mano, ó, ele tá level 5. Eu não upei nada ainda no meu Riolo. Preferi não upar ele pra deixar mesmo o Lucario. Porque os ataques que eu quero já tá no Lucario, tá ligado? Só o Lucario que aprende. Então, eu acho bom já a gente evoluir só o Riolo. Mas tudo bem, meu querido, coloca aí. Calma aí, eu tô colocando. Demorou, pronto, aí, ó. Vai, colocou só a Meloetra? Beleza, vou atacar o Riolo. Aceitar, vou atacar o Riolo aqui. Deixa eu ver os ataques meu Deus. Dela. Aí eu vou atacar o Entei aqui agora, vai. Eu não sei se esse daqui dá dano. Beleza, dá um ataque. É só você dar um ataque que dá mais, que pode dar mais de vez, entendeu? Mais de uma vez. Vai, beleza. Scared Face, já foi. Eita, bichinho, tá evoluindo. Meu querido, ele tá level 18, 19. Você... Que isso, cara? Me, como assim? Force Pound. Cuphead. Meu Deus. Ué, por que não evoluiu? É porque tem que ficar de dia, Pedro. Ai, tem que ser de dia? Tem, uai. Ai, que raiva! Calma aí, deixa eu ver a felicidade dele. Status. Felicidade, 250. Tem que ser de dia pra evoluir. Não sabia. Pra mim, de noite também via. Pelo amor. Cala sua boca, que eu não sabia. E você também não falou também? Você descobriu depois que não foi e não evoluiu aí. Não, mas eu já sabia disso, porque numa série que eu fiz antigamente... Ai, meu Deus do céu. Nossa, o Riolo, pra você ter noção, ele evoluiu 14 levels. Caraca, eu tô falando, a Meloetra é muito boa. Ah, a Meloetra é muito boa. Caramba, ele level 5, caramba. Ele pegou XP pra casa. Nossa, mas tudo bem. Ó, vamos aqui na cidade, vamos dormir aqui, que a gente não tem cama, a gente é pobre ainda. Não é verdade, gente, porque... Caraca, ó, spawnou um dinossauro boy. A gente fica... Depois a gente vê isso. Ó, a gente fica aqui no servidor, lutando com os bichos. Aí a gente matou umas... Marip, a gente conseguiu essas carnes de cordeiro aqui, entendeu? Só que a gente dropa as lãs, a gente é meio retardado, a gente dropa as lãs, mas tudo bem. Ó, eu vou dormir no hotel hoje, meu querido, hoje eu vou dormir no hotel. Eu não sei. Eu vou dormir no hotel, porque eu nunca dormi no hotel ainda, vou dormir aqui no primeiro andar ainda. Foi o primeiro que a gente dormiu, Pedro. Vai lá pra cima. Vou dormir aqui do seu ladinho. Cheiro de carniça, velho, meu. Ah, bom. Tudo bem, vamos tentar agora, vai, vamos tentar. Pra quem viu meu inventário aqui, eu tô com 11 Harikens, porque eu fiz algumas Harikens, entendeu? E peguei algumas em boss. Só que eu não vou usar, porque dá pra gente evoluir bastante level com o Riolo já de uma vez, entendeu? Então, meu querido, traca a Meloetra aí, vai. Vamos lá, meu querido, é a Meloetra. Aí a gente taca aqui o Riolo, entendeu? Pra gente pegar o XP também, dividir o XP. A gente tá com o Entei. E já vai, meu querido, calma. É agora, aí, ó. Beleza, vai, dá um ataquezinho que não dá dano. Essa Meloetra lixo aí. Bobo, se eu der um ataque da dança. Beleza, foi. Nossa, level 24. Ele tá evoluindo! Ai, tá. Nossa, né? Eu não tô conseguindo ver nada. Ah, é porque buga. Boa, foi. Ah, não queria ver. Ah, não, tá bugado. Não, queria ver, cara. Ele, eu tô só vendo só o rabinho dele. Muito bom. Metal, tá. Vou trocar pelo Fendt. Aurisphere! Nossa, Aurisphere, mano!
lá, querida. Are you sure? Caramba, hein? Calma. Ó, eu vou trocar pelo counter. Boa! Mano, olha o meu Lucario! Oh, pior que o Lucario tá pequenininho, cara. O Yolo é mó grandão. Tipo, ele tá pequenininho. Olha, olha isso. Que doido. Que doido. Muito louco. Deixa eu ver aqui. Ó, o status dele, ele é grande, cara. É, ele tá no tamanho normal, vamos dizer assim, pro Lucario. Que eu acho mas que o Lucario, por exemplo, na série ele é grande, né? Então, é, então, mas eu acho que se tivesse um pouco maior, não sei se ia ficar muito estranho. Acho que tá legal assim, entendeu? Mas tudo bem, mano. Mas, eu tenho a pedra do cara, né, of course. Ah, meu querido, tipo assim, eu tenho a Lacazette, a gente pode conversar, entendeu? Ah, não, mas a Lacazette é ruim. Nossa, você desmigriu o Alakazam, velho. Diminuiu o Alakazam. Só verdade. Nossa, tá digitadinho. Tudo bem. Ó, já que a gente pegou aqui uns Harikens, vamos evoluir já o Lucario? Eu vou usar esses Harikens tudo no Lucario, vai. Vou usar tudo mesmo, porque eu sou desses. Barney Burst, calma. Our Sphere, Metal Sound. Eu vou trocar esse Metal Sound, que ele é bem ruizão. Tudo bem, Metal ó. Sound. Quick Guard, não quero. E beleza, boa. Tá, ó, a gente tem que achar um Move Tutor pra ele depois. Pra ele aprender uns ataques melhor. Se não me engano, tinha um ali atrás. Então, só que tipo assim, o Lucario, ele é um Pokémon muito bom. Só que os ataques dele não são as melhores coisas. Não vem tanto ataque bom pra ele, tá ligado? Os dois melhores ataques dele são Our Sphere e Close Combat, que ele aprende lá pro level 80, entendeu? Que é aí, um, ó, tem um aqui, ó. Tem um aí. Que ele tem um, que ele aprende um ataque muito legal, tá ligado, Nicolas? Entendeu? Então, Close Combat é um ataque muito bom pra gente colocar. Mas tudo bem. Ó, Lucario. Ó, deixa eu ver se tem algum ataque que a gente dá pra colocar aqui nele. Calma. Eu tô coisando aqui. É que eu sou daqueles caras que não sabe muito do Pokémon e só coloca os ataques que dá dano, entendeu? Então Metal Claw. Ó, vou colocar esse Metal Claw. Tá de graça mesmo? Então a gente coloca. É, o que é attack? Esse aqui ele é de graça. Beleza, tá. Mano, coloquei aqui e beleza. Ó, deixa eu mudar aqui o Entei também. Porque o Entei não tem ataque de dano normal. Tem Flamethrower nele. Eita. Que da hora. Lava Plume. Caraca. Eruption. Mano. Ele tem muito ataque. Já vai colocar ele no tiro. Né? Calma, já vou tirar aqui o negócio aqui. Calma. Lava Plume. Eu vou colocar esse ataque normal, Stomp. Eu acho que eu vou colocar esse ataque normal Stomp, ele não é tão bom. Só que é um ataque normal que vai me ajudar. Eu vou trocar esse Riptune aqui, que não tá dando. Mas tudo bem. Mano, agora o meu Entei tá zica no baile. Só ver uma coisa. O Flamethrower tira quanto? 90. Deixa eu ver os ataques aqui. Sumário, movimentos, 90, 90. Ah, 65. Calma. Será que seu Entei Parece aguenta sangue. Contra o Mileto? Cala sua boca. Será? Então não, tá, vamos então. Vamos, bora. Taca aí. Tá aqui, vamos. Ô, caramba, errei. É a mira mesmo. Vai. Beleza. Vou começar com um Psybeam, moleque. Então tá, eu já tô aqui começando aqui com esse ataque aqui que já. Assim, solou. Eu ganhei, né? Obviamente, eu ganhei, né? Muito bom, muito fácil, entendeu? Muito fácil. Ou eu já vou, sabe o quê? Já vou lançar meus Pokémon. Eu vou deixar esse Charmeleon aqui. Ele ajudou, mas eu não vou usar mais ele, então vou deixar aqui, entendeu? Mas tudo bem. Ó, já vou lançar aqui meus Pokémon. Já vou dar ali no Muse Tutor, mano, meu querido. No Muse Tutor? Muse Tutor. Muse Tutor, meu querido. Tudo bem, deixa eu ver o Greninja, ó. Ele tem um Substitute, Faint Attack, Sparks, Shadow Sneak, Smoke Screen, Quick Attack, Waze, Ground Pound, nanana. Tá. Spider Hound. Esse aqui é legal. Eu acho que eu vou trocar por esse. Tá, e deixa eu ver aqui esse Shadow Sneak. Ele dá 40 de dano. Eu acho que eu vou trocar pelo Bubble, será? Não sei. Ó, vocês devem estar vendo o Arthur Shuriken aqui, gente, que ele dá 15 de dano. Fala assim, Pedro, pelo amor de Deus, troca esse daí que dá 15 de dano. Gente, o Arthur Shuriken, ele não dá só 15 de dano. Meio que vai, tipo, 4 Shurikens. Então, tipo, 15 vezes, é 15 de dano 4 vezes, mais ou menos. 5, depende do quanto que ele acertar, tá ligado? É tipo assim, se ele só for uma Shuriken, é 15 de dano. Mas ele pode lançar até 10, tá ligado? Então pode dar muito dano, tá ligado? Então é muito louco. É muito louco esse ataque. Tá, agora vamos aqui pro Pikachu. Pikachu, eu tava tentando... Eu acho que eu vou colocar a Thunder Wave nele de novo. Por quê? Porque o Thunder Wave, ele é um ataque muito bom que deixa paralisado as pessoas. E pra capturar Pokémon isso é uma maravilha. Mas aí você tem que acertar, né? Porque a maioria das vezes erra. É, então, esse é o problema. Tá, vamos deixar aqui quieto. Ó, ele aqui tem o Sucker Punch, Confuse Ray, Nightshare, Cursor. Ó, esse Confuse Ray é muito bom.
Shadowpuck. Shadowpuck. Mano, tem uns ataques legais aqui. Caraca, oh, isso aqui ajuda, hein, velho. Velho, ele spawnou aí uns dias aí pra trás e tá aí até hoje. Tá, vamos deixar assim os nossos pokémons, entendeu? Vamos deixar ele aqui, guardadão. Vou fazer uma casa pra ele aqui, Nicolas. Vou fazer uma casa pra ele aqui, pra ele nunca sair daqui, tá ligado? Pra ele ficar feliz. Mas, ah, uma coisa! Esqueci de mostrar pra vocês, gente. Em off, eu tava andando por aí, aí spawnou um Rattata Shiny, eu capturei, cara. Spawnou o quê? Um Rattata Shiny. Aqui, ó. Ah, eu tá nem tinha susto, pensei, eu escutei Shiny. Ah, não. É, não, tipo assim, o Rattata eu já capturei faz tempo, só que eu nunca mostrava. Olha aqui. Ai, meu Deus. Ó. Boa. Calma, vem, vamos aqui. Aí, ó, o Rattata Shiny. Ah, ó, Pedro. O quê? É o seu filho. Parece você, né? Seu bigode igualzinho. Ah, nossa, igualzinho, ó. Ó, o bigodinho. Como é que é? Bigodinho feio, bigode... cabelinho lixinho. É bigodinho na régua e cabelinho fininho. Não, cabelinho fininho. Não, bigodinho fininho, cabelinho na régua. Na régua. Muito bom. Tudo bem. Mano, muito bom. É só um detalhe, não vou usar o Rattata, só quero ele shine mesmo, porque shine é shine, entendeu? Mas tudo bem. Ó, spawnou um boss pra cá, o Bronzor. Que... Eu não faço ideia de que Pokémon é esse, velho. Eu também não. O que, que é esse Bronzor? Ah, ele tá embaixo da terra. Ele tá embaixo da terra. Quer descer lá pra ver? É daqui, ó. Ele tá aqui mais ou menos, entendeu? Vamos descer, bora. Deixa eu colocar aqui Draw Lines. Vamos lá, vamos lá, tá aqui, vem comigo. Ele tá aqui embaixo, ele tá aqui. Ai, meu Deus, quase que eu caí no buraco. Se eu caísse aí, não tinha como sair. Aí a gente ia ficar preso. Calma, cava pro lado, cava pro lado. Calma aí. Boa, tá, caí, boa. Aí, beleza, eu vou junto com você. Tá, ele tá pra cá, meu querido. Eu coloquei, tá, linha, eu coloquei a linha aqui, entendeu? Pra ficar melhor. Tá, ele tá pra cá. Aí, tá aqui em cima. Caramba, aí achei. Que Pokémon é esse? Nunca vi esse na minha vida. Nunca vi na minha vida, entendeu? Você quer enfrentar, amigo? Sai daqui. Não, eu tô dando fora daqui, tá ligado, meu irmão? Sai daqui. Sai! Não! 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 Ah! Bom que a gente renasce! Bom que a gente renasce! Ai, meu querido! Não, os dois morreram na mesma hora, cara! Meu Deus do céu! Tá, deixa eu tirar essas linhas logo, porque esse aqui tá me atrapalhando. Enfim, gente, ó. Esse vídeo vai ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, deixa muito like e comenta aí embaixo que eu curti pra caramba, entendeu? Então, deixa esse comentário também, porque agora a gente tem um Lucario no time. Cara, agora só falta um Pikachu perfeito, talvez. Um Gash a gente já tem um bom. É, só falta um Pikachu e um Tiranitarzinho assim pra fundir nosso time completinho por enquanto, entendeu? A gente não sabe se vai mudar, porque eu tô precisando de um Pokémon tipo, vamos dizer, dragão também, entendeu? Então, eu tô pensando em incluir talvez o Charizard dragão... é tipo dragão? Não, o Charizard não fica dragão. O Charizard na última evolução dele, ele é fogo e voador. Ele só fica dragão na Mega. Ah, entendi. Entendeu? Então a gente precisa de um dragão também. Então vai ficar muito indeciso aqui. Não sei se eu vou manter o Gengar talvez no time. Então a gente vai ver isso ainda. Ou o Lucario talvez também não fique. Ou o Charmeleon também não fique. Então a gente vai ver, entendeu? Mas enfim, gente, ó. Até amanhã. Às 12 da tarde. Eu vou indo nessa. Valeu, falou, fui. Tchau! Sinking, I need to find